desapego aqui no programa. E como vocês sabem, com a Laura a gente consegue desapegar tudo e vender uma casa inteirinha. Inteirinha, porque a Laura se ocupa de tudo. Ela vai na casa, ela faz um orçamento, isso não tem custo nenhum. O que mais, Laura? A pessoa nos liga, né? A gente marca, a gente vai até lá, faz uma avaliação de tudo que é possível ser vendido na casa. A gente faz uma avaliação global do valor, né? Depois, o passo seguinte é entrar na casa, organizar tudo para vender, deixa bem bonito, bem organizado. Até aí a pessoa não desembolsa nada. Nada. Ela só desembolsa depois que é feita a venda, percentual. Um percentual, a gente ganha uma comissão sobre as vendas. Então é muito tranquilo, gente, muito fácil. A Laura desapega também, trabalha interior, litoral, tudo que é próximo aqui de Porto Alegre. A Laura desapega trabalho junto com a sua equipe. Mas hoje, especialmente, nós vamos falar da compra de lotes. Não precisa ter uma casa inteira. Se você tem um lote bem razoável para vender, Laura desapega, compra. É, o que é um lote, né, Carmen? É assim, a pessoa, de repente, ela não tem uma casa inteira para vender, mas ela tem cristais, pratas, enfeites, vasos, louças, enfim, tudo que é possível desapegar, pode nos ligar. A gente vai pedir fotos pro WhatsApp. Tá, mas daí é o contrário, não é, Laura? Vocês não botam para vender, vocês compram esse lote. Nesse caso, a gente compra. Tá. Compra e retira do local. E vocês é que fazem a avaliação de quanto que vale o lote ou a pessoa tem o preço dela? Não, a gente vai fazer a avaliação e ver um valor que fique bem, tanto pra pessoa quanto pra gente. Então é em conjunto. Isso, tem que ser bom pra todos. Tá, e esse lote não pode ser um lote muito pequeno, né, gente? Não pode ser meia dúzia de prédios. Pratos, meia dúzia de copos, tem que ser um lote razoável, não é, Laura? É, o ideal é que tenham mais itens, né? Por isso que eu, quando me ligam, eu digo assim, ah, o que mais que a senhora gostaria de vender? Então separa mais coisas, né? E daí a gente tem condições de negociar. Laura, me diz uma coisa, essa é uma oportunidade muito boa, não só para quem quer vender, mas também para pessoas que querem comprar. Não é? Porque os preços são muito reduzidos em relação ao mercado, não é? Isso. O que a gente tem visto, Carmen? Bons produtos, de marcas boas, com boa qualidade e os preços muito atrativos. Então, a gente, quem quer entender muito bem exatamente como é que funciona o trabalho da Laura, que não conseguiu entender, entra na página do Face, entra em contato com ela, ou então assiste a nossa matéria da semana passada, que está no nosso canal do YouTube, onde a Laura está dentro de uma casa e ela demonstra realmente como é que funciona, que tu consegue vender tudo, desde brinquedo de criança, itens de lavanderia, tudo, tudo, não é, Laura? Tudo que tem numa casa, desde um cinzeiro, uma almofada, um sofá, um lustre, uma cortina, um relógio, um vaso, um abajur. As pessoas às vezes acham que não. Sim, vende tudo. Tudo, possível, não é? Tudo, tudo. É isso aí, gente. Laura Desapega RS. Final de ano é uma época que a gente gosta de renovar ciclos, de desapegar de algumas coisas, não é? É a época ideal para isso, não é, Laura? Sim, sim. Vocês estão trabalhando até que período agora no final do ano? Agora a gente vai ter mais uma venda antes do Natal. Tá. E depois a gente retorna em janeiro. Vocês já retornam no início de janeiro. Isso, já estamos negociando outras residências para fazer a venda. Em janeiro a gente já tem novas vendas. É isso aí. Vocês têm, então, uma casa, um apartamento, querem desapegar, querem passar adiante, seja em caso de morte, de mudança, de início de um novo ciclo, é só falar com Laura Desapega RS que está tudo resolvido.